pessoal saindo aqui da loja do Kleber, loja de celular, fazendo um teste agora, pessoal. Deve ele deu uma arrumada para mim aqui na GoPro. A GoPro ela tava com problema no microfone. Tô vendo o microfone, então ele mandou vir a pecinha, trocou. E agora eu tô aqui fazendo um teste. Botei em casa, tô no San Antonio. Aí eu vou estar fazendo um teste. Talvez a qualidade não fique legal, né? Porque tá com 00, entendeu? De grau aqui, então vamos ver se fica legal. Né? Que estava com problema no som. Então vamos ver como que vai ficar legal. Vamos ver se vai ficar bacana. E o Kleber também está fazendo, fez aquela mochila a jato. E daqui uns dias a gente vai estar fazendo uns testes também. Estava conversando com ele, a gente vai fazer uma entrevista. E vai ficar da hora, pessoal. Eu vou estar gravando tudo para vocês, mostrando aí. Eu vou fazer uns testes primeiro com o boneco, né, para ver se vai estar tudo certinho. Pessoal, eu estava lá no Cré, passou uma ambulância de Aipus, outro bombeiro, eles buzinando e o pessoal não sai da frente de jeito nenhum os carros. Ô, meu pai do céu, os pessoal de nossa, senhor, que são meio lerdos. Eles não sabem que pode encostar em tudo, pode abastecer. Senão eu não chego em casa junto. Então isso aqui é muito foda. Deixa eu ver o negócio aqui. Isso aí vai dar pra ver. Essa hora aqui é lotado, pessoal. Tô de carro, quero vir fazer um vídeo qualquer hora, um vídeo da hora, hein? Mostrando aí ó, os carros por cima, vocês ficam, vai ficar bacana, não vai?
Passou direto lá, ó. Não fechado, passou junto com aí. Aqui é Barbacena. Aí vem outro também que é doidão igual ele. Aí bate, morre. Por isso que acontece muito acidente aí. O sinal é o seguinte, a pessoa só fechar na avança. Aí o outro tem preferência. Aí ele vai vir, bate de frente. Então tem vir. Tem que olhar isso aí, só não fechar, tem que parar. Já que o preço sai mais cedo. Ajude aí a compartilhar meus vídeos e subir. Eu quero agradecer a todos pelas visualizações, está tendo muita visualização, graças a Deus. Nossa Senhora. Agradecendo a todos que me acompanharam aqui nesse vídeo, especial, onde eu estou fazendo um teste com a SJK que deixei lá no Kleber, para ele trocar aqui a entrada aqui do entradinha do áudio da SJK. E até o próximo vídeo amanhã, compartilhe meus vídeos, vamos estar fazendo dois vídeos por dia para vocês aí. Um abraço, fique com Deus, valeu, tamo junto, fui!